Boa noite. Boa noite. O senhor é? Bruno Murtinho. Sou tradutor, intérprete e legendador. Que isso, hein, Bruno Murtinho? É sacanagem ensinar pra um gringo que oi, tudo bem, é onde está a suruba? Tem gente que faz isso, né? Quais as línguas que você fala? Eu falo inglês e português. E arranho um portunhol. Você não fala um francês? Um petit peu. Em francês, tom é atum, tio é atum, corta é atum e corta é tom. Então, se você fala assim, meu tio corta um atum, vem aqui na casa do meu tio que eu sou um atum, fica tom, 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 tom. E se for, por exemplo, meu tio, você é um atum? Por que você não corta o meu tio pra cima de um atum? É tom, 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 tom. E se fosse, ei, atum, você é meu tio? Tom, tom, tom. Eu gostei que penteou todo o topete pro lado. Pois é. Gostei demais. Tu não é aquele cara Papai Noel que veio da outra vez, não, né? Não, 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 não. Ok. Coisa mais fofa você, gente. Eu tô amando. Você é casado? Sou. Sabia. Quem ia deixar um homem mais lindo desse mundo sair assim, do nada? Pois é. Coisa mais linda. Casada há quanto tempo? Há 7 anos. 7 anos? É. Tem filhos? Tenho um filho. 2 filhos, na verdade. Entendeu? Esqueceu de um filho do nada, hein? É, eu tenho um filho. É. Perdão, 2. Cadê Manuel, hein? Nunca mais vi. Lembrou agora do esqueceu em cima do carro, né? Pois é. O senhor é um bom intérprete? Então cante o samba enredo da Beija-Flor de 89. Olha a Beija-Flor aí, gente! Ih, gostei! Você seria um excelente puxador de escola de samba. É mais um bico pra fazer, né? Faz um bico. Oi, cuja maneira! É o meu tradutor, é a minha vida, é o meu tradutor. Ai, coisa valida. This is my tradu. Aí fica difícil, porque é my translator. You seria are isso? My translator. Tur. Tur. Translator, tur. If you want to continue this interview in English, for me it's not a problem, because I have, ok? Vamos lá. Ok, no problem. Let's go then. Do you wanna? You prefer in English? Yeah, of course. This is my second language. Wari duri. All right. Prefere passar por português? Por favor. Ah, então vamos lá. Obrigada. O que é amor? Pode traduzir em palavras? Muitas vezes não. Você não ama de verdade, né? Eu amo de verdade. Dá, eu senti uma pontuação pra baixo. Eu amo de verdade. O que tá faltando nessa relação? Não tá faltando nada. Só amor, né? Não, amor, amor tá presente. Amor e um filho, né? Esqueceu o outro. Na verdade, os filhos são do primeiro casamento. É mais nova, não é essa outra? Um pouquinho mais nova. Mais nova, sempre é mais nova. Nunca te toca com uma mais velha. Minha mulher tem 50 com uma de 90. Nunca tem isso, né? Você pega sentimentos e traduz em palavras, né? Como é que você tá se sentindo agora? Um pouco tenso. Quer fazer um relaxamento? Só não se caga que a gente depois tem um programa. E agora aqui. Sou traduto, sou tradutor. Traduz. Bom, depois dessa eu fiquei bem mais relaxado. Viu? Quer fazer um... English? Por que você não faz isso sempre antes de traduzir qualquer filme? Herbert Rich. English! Antes de começar pra saber que é o senhor que tá traduzindo. A gente faz algum exercício de voz, dá uma... Como é que é? Preparada. Você canta? Não, não canto. Eu ia falar que... Não vou colocar meu cu no meio, não, que eu não sei se ele canta mesmo. Você canta. Ah, tirei o pau no gato. Não canta não, canta não. Galera, pois é, não canta, eu falei que ele não cantava. Canta nada, ele realmente não você canta não levou fé. Por que numa tradução simultânea de premiação, eles traduzem os nomes das pessoas? Tipo, and the Oscar goes to Tom Hanks. E o Oscar vai para Tom Hanks. Porque em Portugal eles traduzem os nomes, né? Por exemplo, Rainha Elizabeth... É, fica Rainha Isabel. Por que a gente não adota isso aqui? Jack Nicholson. Joãozinho Nicolau. Joe Biden. Zé Bidê. O importante é transmitir aquela mensagem. Cadê meu bico? Ai, coisa mais linda. Cadê minha carinha do gatinho? Ai, que coisa linda. Cadê o meu ursão? Que é isso? Cadê meu Ed Mota? Quem achou uma boa ideia traduzir para Juntos e Shalom Now? Aquilo foi ruim. Juntos e... Como é que é? Deixa eu pegar o tom aqui. Eu tô tentando lembrar. Minutinho, gente. Minutinho. Cherish no car. Cherish no...
Desculpa, não consegui pegar o tom. O senhor conhece a pessoa responsável por traduzir o nome dos filmes para o português? Não é tradutor. Quem traduz o nome de filme é departamento de marketing das distribuidoras. Então, tradutor peraí, não gente, tem peraí. Nada a ver com isso. Os departamentos de marketing acabam ferrando com absolutamente tudo. É que eu tô fazendo uma crítica ao próprio sistema da Rede Globo de televisões. Departamento é de marketing é um departamento que visa o dinheiro, não visa o artístico. Quer dizer, ah, Tata, você tá milionária, mas já estava antes. Então, uma crítica aqui a quem não é milionário, ok? Vamos okay. lá. Você tem quantos anos, doutor? Eu não sei se você é novo ou parece ser mais velho, se você é mais velho ou parece ser mais novo. Eu tenho 50. Achei que fosse mais novo. Cadê? É verdade que saudade não tem tradução? É difícil. E macetada? Doutor, estou fazendo reforço em inglês e por vezes ainda sofro muito. Teria como me ajudar a traduzir peixe bola gato para o inglês? Essa tradução, essa é bem conhecida, né? Eu sei. É o chamado fish, ball and cat. Fala mais rápido. Fishball and cat. Mais rapidão. Pra funcionar o meu quadro. Fishball cat. Porque tem... Oh. E como se traduz gargarejo com o meu melzinho, neném? Gargarejo como? Gargarejo com esse teu mel aqui, nenenzão. Honey baby. Mas o gargarejo? Faz o gargarejo. Sou bem cara de pau, doutor. Você é bem do cara de pau. Como se diz tira essa linguiça da minha toba em japonês? Eu não sei, não falo japonês. Melhor não tirar, né? Às vezes não. É uma delícia. Mas tradutor de filme pornô é tradutoba ou tradutxota? Estava em um restaurante da Argentina e o garçom me pediu para pegar o saco do meu marido na entrada. Depois falou para pegar a buceta e ir para o hotel. O atendimento a brasileiros da Argentina é rude assim por conta da rivalidade? Não, eu acho que você interpretou errado as orientações do garçom. É que você não sabe, buceta é ônibus. Pois é. Se alguém falar assim, pega na minha buceta, estão falando, pega no meu ônibus. E na Itália, bolchetta é uma bolsinha. Tá vendo? Já pode comer uma italiana, eu já posso dar pra um argentino. Ou você já pode dar pra um ônibus. Um ônibus fica difícil. Como é que você traduz glu-glu-glu, iê-iê, salsifufu em italiano? Glu-glu, iê-iê, salsifufu italiano. Ih, doutor, gostei. Como é que eu falo, como é que eu não confundo eu falar assim, bitch? Como é que eu sei que você tá chamando de puta ou tá falando praia? Um é mais fechado do que o outro. A bitch, puta, é mais aberta, né? Não. A praia é mais aberta. Você não conhece as bitches que eu conheço. A puta é bitch. Você não conhece as minhas amigas. Você não é da galera. Você não sabe qual que é isso. Cães irlandeses latem no mesmo idioma que os brasileiros? De onde é esse cachorro? Oh! Esse é brasileiro. Finlandês. Finlandês? E esse? Francês? São pintos lá de Curicica. É verdade que depois de fazer tradução simultânea você não come ninguém? Não, não é verdade. Engraçado, você me passou essa impressão. Verdade. Você pode traduzir as piadas do filme Crow 2? Não entendemos nada. Crítica Marcelo Serrado no nosso programa. Para traduzir o que a minha galinha fala, eu preciso de um popó liglota. Não gostou de nada, hein, doutor? Não, tô só acompanhando. Não, então quando você gostar, você faz I'm traductor, tá? Tá bom. Então quando for fraca, você faz I'm not happy. Paulo Coelho tem seus livros traduzidos para mais de 180 países. Por que fizeram isso com o nosso planeta? I'm traductor. A palavra cafona foi traduzida de forma abstrata na obra de Romero Brito. I'm traductor. Faroeste Caboclo, Faroeste Caboclo, Flaloeste Caboclo foi a tradução do disco da Xuxa tocado ao contrário. I'm not happy. O seu funk preferido é o traduchão, chão, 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 chão. I'm traductor. What are you? A translator. Maravilhoso, muito obrigada. Boa noite. Boa noite. O senhor é? Alberto. Editor. Sim. Editor de livros, correto? Correto. Então a sua vida é um livro Alberto? Não tenho nada a esconder, minha vida é um livro aberto. Apontar erros, inconsistências e como e onde a pessoa deve melhorar. O editor é só uma sogra remunerada? Em algumas sim, mas não é regra, eu acho. A sua, você é casado? Sou, com a sua mãe, inclusive. Ah, o senhor veio dizer aqui que comeu minha mãe? E aí, senhor? Não entendi, como assim com a minha mãe? Ué, eu fui chamado por uma entrevista com o pai. Ah, o senhor é meu pai? Sim. Ah, o senhor é meu pai? Vem dizer agora, assim... Gravando que é meu pai? É. O homem que desapareceu chegou agora, depois que eu fiz sucesso, ganhando muito nunca dinheiro. Nunca desapareci, nunca, nunca. Nunca desapareceu. Vamos continuar com o nosso trabalho de editor, pai. Tá. O senhor falou antes da hora que era meu pai. A pandemia não te fez bem, não. Achei que você tava... Já vou fazer 69 anos, né?
69? Faz 69, vamos? Vou fazer, é. Faz 69? 69 em novembro. Não me traumatiza não, pai. Oi? Não me traumatiza não, falando que faz 69 na televisão. Não. Pai, você já fez 69? Então, eu tenho 68, pronto, tenho 68. Graças a Deus, 68, vou dar mudar. Olha aqui, é uma pergunta que escreveram aqui, 69 já fez? 69? É, 69. Já fez? Não, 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 o quê? Se eu já fiz 69? É. Eu só faço em novembro, filha. Pai, você já fez 69 com a mamãe? Eu acho que aqui não é o fórum pra se falar essas coisas. Isso foi um sim, meu Deus, minha vida. Bem fosso, foi um sim. Ah, não, imaginei. Merda! O problema de lançar um livro é acertar alguém? Pai, você tem que rir, você é meu pai. Não, eu tô rindo. O pai do Fiuk não riu, meu pai ri. Aliás, a briga com o Fiuk. Quem tinha razão ali? Eu não acompanhei todo... Ah, não vai fazer um deslumbradinho com o Fábio Júnior, não. Mas eu acho que, né, é difícil assim. Pai, você é meu pai, fica do meu lado uma vez. Mas não acho que... Né, não darei nenhuma contribuição, né? Eu acho que qualquer... Eu acho que vai. Você fala que sou eu, Fábio Júnior, fala coisa, vocês querem a porrada, você e Fábio Júnior aqui. Um editor bem dotado é um editora? Não quero que responda essa. E livros eróticos têm notas de roda-pau? Desculpa, pai, o quadro é assim. Qual a diferença entre o editor, o revisor e o bambu? São todos flexíveis. Como é que você sabe que o bambu é flexível? Você sabe que o bambu tem essa característica, né? Depende do bambu. Depende do bambu e pra quê, mas é flexível. Em 69 anos, um bambu é mais flexível, não? Isso é. Não fala isso pra mim, não. Por favor. Um pai é um editor da vida de um filho? Eu acho que o pai, a mãe, um avô, uma avó, as pessoas que amam, né, os seus descendentes, que têm a responsabilidade de criar, sem dúvida... Eu nunca deixei o especialista falar tanto, tá? É só porque você é meu pai. Não, mas eu não tenho como falar... Eu um editor, sim. O pai e a mãe são editores da vida de um filho. Aliás, a gente, a Denguinha, que era uma das pessoas que eu mais amava, que era a mãe do meu pai... Minha mãe. Partiu. Sim. E eu já sabia que eu ia te chamar aqui. Então a gente tem uma surpresa. Ah, é? Lógico que não, né, pai? Lógico que não deu tempo. Eu não sabia que ia te chamar. Vovó nem usava celular direito. Como é que eu vou gravar com ela? Não deu tempo, pai. Infelizmente, não deu tempo. Achou que era prefácil ser pai? Nunca foi tão fácil ser pai. Ih, fez um trocadilho. Agora, assim, ser pai do Diego, por exemplo, que é meu irmão, foi mais fácil do que ser meu pai, não? Ah, isso com certeza, né? Isso, eu diria que... Aí, filha, eu sugiro não entrar nessa pauta. Eu perguntei de bobeira. Peraí. Tá num abismo, tá? Tá num abismo. Diego e eu. É. Só pode escolher um. Tem certeza que você pode escolher? Pai, a milionária sou eu. Tá. Vamos colocar isso. Um abismo, tô eu com minha maleta de dinheiro. Tá, Diego com os livros dele, mais inteligente. Só pode salvar um. Eu seguro os dois, puxo pra trás e pulo. Ah, que lindo. O plural de pai é pães ou pões? Pães ou pões? Você não me assistia na MTV, né, pai? Assisti. Só depois que eu vim pra Globo, né? Quando eu ganhava 2.500, não interessava muito, não, né? Por que você faz tantas obras sem avisar? Pergunta de mamãe pra você, pai. Pai, aqui os especialistas têm que falar tudo. Já fumou maconha? Nunca. Nunca. Nunca fumou maconha? Nunca. Por que tá sempre com os olhos vermelhos? Porque eu tenho uma irritação no globo ocular. Que a fumaça dá, né? Não. Incomoda se eu usar um pouco? Fica sério. Se incomoda se eu usar minha maconhinha, pai? Cada um é responsável. Não, cada um é responsável pelas suas escolhas. Eu não. Entendeu? Ele fica bolado, tá? Vou esperar aqui. Faz aquela cara de bravo que você fazia pra mim quando era mais nova. Essa aí é sinistra. Essa aí eu me cagava toda, ó. Cara que ele fazia, ó. Cara de pai meigo. Agora fala, por favor, pra todo mundo que teatro não vai dar em nada. Fala, pai. Fala pra galera. Teatro não vai dar em nada, menina. Vai fazer a medicina. Eu nunca fala falei isso. Fala pra galera. Nunca falei isso. É verdade. Meu pai nunca falou isso nunca mesmo. Falei. É verdade. Realmente nunca falou isso. Nunca falei isso. Pelo contrário. Todas as peças que eu fazia, às vezes não tinha ninguém pra assistir, só o meu pai. Até uma vez a gente não queria fazer a peça e falou, vamos fazer porque eu paguei. É, isso. Lá no Planetário. Só tinha você. É, foi. Super foi, fofo. Foi. Hoje eu acho fofo, né? Porque eu fiquei puta. Foi. Já traiu mamãe? Numa boa aqui, como quem... Não, filha, você me conhece, filha. Você me conhece. Ô, pai, passou uma...
Cara, tá aqui Fiorella, Fiorella. Ó, Fiorella. Ei, seu Alberto, meu nome é Fiorella. Vamos ali, vou lhe dar um beijo. Há 47 anos, quando eu escolhi a sua mãe... Não existia Fiorella. Era... era pra sempre, então... Mas, pelo menos da minha parte. Nunca se interessou por outra mulher e fez uma escolha, nunca. Não, tô casada. Nunca se interessou por outra mulher? Nunca. Por outro homem? Quando você escolhe uma pessoa, né, você não escolhe para ser feliz. Você escolhe para fazer o outro feliz. Tá vendo? Você tá infeliz nesse casamento. Não. E isso era o que me motivava. Eu queria ver a sua mãe desde novinha, feliz. Tiveram uma briga outro dia. Era uma criança difícil, né, pai? Vamos chamar, né, assim, um ponto um pouquinho fora da curva, né? Em que sentido? O que eu fazia, senhor? Não, você né, tinha personalidade forte. Até que, até num determinado momento, né, nós percebemos, eu mais ainda, que a gente estava com uma alma de artista dentro de casa. Você sempre soube que eu ia dar certo. Se nós não soubéssemos, se nós não acreditássemos, né, nós teríamos criado barreiras. E nós não fizemos isso em nenhum momento. Mas tiraram uma mesada minha. Era o corretivo recomendável na época. Aliás, você gosta mais de mim ou da Clara? Sim. Como é que eu fazia pra... Entendeu? Gosta mais de mim ou da Clara? Aí, filha, são coisas incomparáveis, desculpe. Por quê? Porque... Pode escolher uma. Tá no mesmo abismo. O neto, uma neta, não tem como você descrever o que significa isso. Só quem... Né? Olha, o negócio da vovó, eu falei brincando. A gente arrumou tudo isso aqui pra dizer que você vai ser avó de novo. Ah, não. É, não, é verdade, não. Ah, porra. Você lembra quando eu fui chamada na escola, vocês foram chamados na escola e a Regina falou, não sei como lidar com a sua filha, e vocês falaram, nem nós. Não. Tá levado? Mas a gente teria respondido, bem, se você não sabe como lidar, tá na hora de aprender. O que que somos feios, papai? Para um pai e para uma mãe não existe filho feio. Tá bom. Quem é mais bonita, eu ou a Xuxa? São gerações diferentes. São gerações diferentes. Tá bom, eu ou Bruna Marquezine? Presta atenção. Isso daí, né, eu diria que não sei. Eu acho que você, pra mim, é linda, né, como a Clara Maria é linda, como o Diego é lindo, e ponto. E a Bruna? A Bruna é um espetáculo! Olha, sério, eu acho que você, como avô, aprendendo, o que você faria diferente como pai? Ah, eu seria mais, lá atrás, mais flexível, mais bambu. E o que você acha que eu tenho de diferente dos seus outros espermatozoides? Você tem diferente? Dos seus espermatozoides, não dos seus espermatozoides. Ah, porque... Diretamente com o seu saco. Me explique como eu fui concebida de forma que eu consiga seguir olhando para você e para a mamãe. Com muito desejo. Ah, não! Não, não! Deus, pai, meus olhos! Meus olhos! Com quantos pais se faz uma canoa? E se você fosse um palhaço, seria o Patati ou o Pai Tatá? E por que os pais não deixam as filhas se trancarem com o namorado no quarto? O que nos leva a transar em qualquer obra abandonada? O que tem dentro da necessaire de mamãe que ela esconde debaixo da cama e está escrito verdades secretas? Transei com um cara 9 meses depois... Eu não sou mais virgem, você sabe, né? Transei com um cara 9 meses depois, eu abandonei com um filho de outro casamento. Posso me considerar um pai? Nunca perdi uma reunião de pais na escola de vocês, nem do Diego. É verdade. Nunca. Agora eu vou dizer, isso é verdade. Não tive a oportunidade de dizer isso ainda na televisão. Vocês sempre me incentivaram muito. Se vocês não tivessem acreditado em mim, eu realmente não teria conseguido nada. Vocês... Tinha muita preocupação de que caminho eu ia seguir, mas vocês sempre acreditaram nos meus sonhos. Eu era expulsa das escolas todas, as pessoas diziam que não conseguiam me educar. E vocês sempre falaram, filha, você quer ser atriz, faz faculdade de teatro. Sempre me deram o suficiente e o mais importante, que era o entusiasmo de vocês e a fé de vocês de que eu ia conseguir. E realmente hoje, graças ao exatamente o pai que eu tenho, minha mãe que eu tenho, eu consigo estar aqui. Então, muito obrigada, pai. Não, não tem que meu filho. Olha, é porque é difícil assim, né? Mas quem acompanhou a sua trajetória, né, desde pequenininha,
Você era uma explosão de criatividade, né? De sabedoria atenta, né? Então, é impossível, né? Seria muito bloqueio da nossa parte não perceber, né, o que você tinha, assim como o Diego também. Sabia. Tá? Todos os pais têm um baita de orgulho dos seus filhos, independentemente, né, do caminho que eles tenham escolhido ou onde conseguiram realizar ou não os seus sonhos. Né? E você, né, deu um pouquinho de trabalho, é verdade. É verdade. Não, isso aí, né, você sabe disso. Né? Mas... Eu sou bonito e... Não, mas... Não, mas eu quero acreditar, porque tem, né, o que mais tem é um pai que faz um filho e vai embora, ou pais que não incentivam seus filhos. Realmente, pai, vocês foram fundamentais para que eu conseguisse realizar os meus sonhos, porque vocês acreditavam em mim mesmo quando eu não acreditava. Então, muito obrigada. Não. Agora, a gente foi uma vez no shopping e você falou, na volta a gente compra. Passaram 20 anos. Cadê a minha luva patinadora, pai? Pai, te amo muito. Muito obrigada.